E pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Assassin's Creed Odyssey. E bora lá então, está aqui continuando essa campanha. No último vídeo a gente fez algumas missões aí secundárias, que até agora nenhuma delas deu alguma localização de nenhum cultista, nem nada mais. Mas vamos então continuar fazendo essas missões aí para ver se a gente acha alguma coisa, né? Alguma coisa interessante. Então vamos continuar seguindo aqui então o caminho, né? Basicamente. Vamos vir agora então para Beócia fazer essas missões que tem por aqui. Bora vir fazer isso aqui primeiro, então. A dedicação de uma vida. Vamos teleportar para lá primeiro, né? Obviamente. Ok, já estamos aqui do lado da missão. Bora então falar com a missão. Meu Deus, espera, tem uns lobos. Tem que ajudar o cara. Pô, tá com o meu cavalo, o que que é isso? Pronto, vamos ajudar aqui a pessoa. Por Zeus, eu estaria no submundo se você não tivesse aparecido. Sorte que eu vim. É um imenso prazer conhecer você. Sou Epi. Bom, Epizelos, mas meus amigos me chamam de Epi. Não que eu tenha amigos, exatamente. Sou Cassandra. Encantado. Você tem a cara de quem viu muitas coisas nesse mundo. Você parece competente e você não devia estar aqui sozinho. E você não tem cara de quem pode se cuidar sozinho, não mesmo. Não tenho escolha. Uma aventura tomou conta de mim. Tenho comigo uma tabuleta micênica que indica o local de um cemitério sagrado. Estou chamando-o de Caverna do Oráculo. Que bom pra você. Micênicos eram famosos por seus túmulos trabalhados cheios de coisas preciosas. Preciosas como? Joias antigas, adagas e espadas cerimoniais. Então, bem preciosas. Se me escoltar, eu te mostro. Eu vou com você. Como posso recusar a promessa de coisas preciosas? As moiras colocaram você em meu caminho. Agora viajamos juntos. As moiras são conhecidas por terem senso de humor. Encontrar-me com você aqui é boa fortuna. Bom ouvir isso. Você vive mexendo em livros? Não. Sim, não. Nossa, esses lobos, mano. Matou o cara aqui. Você não é fazendeiro. Eu desvendo nossa história. Às vezes, espero que dessa vez, eu descubra maravilhas antigas. Odeio trazer más notícias, mas panelas de barro e pó não encantam muita gente. Dediquei minha vida a isso. É muito mais que um tesouro para se levar. Mas é mesmo. É quem nós somos. Saber de onde nós viemos nos dirá aonde nós vamos. Vocês, pessoas estudadas e seus enigmas. Algumas pessoas não se importam com o passado. Só querem roubar algo que vai render algumas dracmas a eles. Imagine só. Difícil de acreditar. Meus colegas são só caçadores de tesouros e vendedores de arte. Bom, você que mencionou joias preciosas. Ruínas e relíquias são notoriamente difíceis de achar. Achei essa com habilidade na busca e na dedução. Pode me contar mais. Os micênicos tinham certos rituais. Há histórias sobre objetos feitos por deuses. Sim, os deuses gostam de aparecer vez ou outra. Pense só nisso, Místicos. O que acharia de ter os deuses ao seu lado em combate? Um bom guerreiro não precisa ser ajudado por deuses ou por quem for. Fato, fato. Mas imagine o que podemos achar lá. Você acha que vamos achar algo com esse poder? Viu? Despertou o seu interesse? Despertou, sim. Ok, chegamos aqui na caverna. Será que o culto está trabalhando aqui também? Ok, a gente precisa achar os baús por aqui. Fale com o Epi. O que é isso? Para trás. Parecem atraídos para esse lugar. Não esperava isso. Será que tem a ver com aquele nome lá que você falou? Os micênicos? Não vejo por que eles saberiam. Deve ter relação com o Trofônio. Vou observá-los e ver o que consigo descobrir. Certo. Vou averiguar mais adentro. Espere! Leve essa pedra de estela. Veja se há alguma inscrição parecida. Explore a caverna. É isso mesmo que a gente vai fazer. Peça de estela. Vamos dar uma olhada nesse item?
Esta estela com entalhes trabalhados já teve uma posição de proeminência na tumba antiga. Como ela acabou espalhada em partes, continuaria sendo um mistério, mas o dever de Epi era restaurá-la e dar vida ao passado. Olha só. A gente tem dois medalhão aqui, né, pra... Não, pera. Esses daqui. Pra poder fazer o... Aqueles monstros mitológicos. Vai ser muito louco, mano. Logo, logo a gente vai fazer. Parece. Mulas são enterradas em lugares mais suntuosos. Tá, pra que lado a gente segue? E acho que não era pra cá que a gente tem que tinha que ir, não. Tô indo a mais. Acho que achamos uma saída aí. Tá, eu acho que a gente vai ter que entrar aqui mesmo. E seguir aqui à direita, porque eu segui à esquerda da outra vez. E fui lá pro outro lado do fim do mundo, né, basicamente. Parece que essa pedra de estela vai se encaixar. Pronto. Nossa, chama. Eu fui pro lado errado, não acredito. Isso é... inesperado. Ah, a gente vai pegar uma daqueles... Vai achar aquelas tabuletas lá e a gente vai ganhar nível? Nível não, um ponto de habilidade? Que aqui é exatamente aqueles lugares que é assim. A gente já explorou algumas vezes. Aqui baú. Ah, então os baús estão tudo por aqui. Mais outro baú. Tem um buraco no chão. Que acho que é o único caminho que a gente tem que seguir. Agora isso sim. Vejamos o que temos aqui. Agora a gente explora o lugar. Pegamos os três baús já, né? Ah, não contou isso daí. É a mesma inscrição da pedra do Epi. Vou deixar aberto aqui já, né? E tem mais uma coisa pra investigar. Essa estátua é de um guerreiro. Epi vai gostar de ver tudo isso. Fale com o Epi. Só tô triste. Só tô triste que faltou um baú. Ah, achou. Não faltou não. Caverna do Oráculo. Ok, vamos completar a missão. Vamos completar a missão aqui com ele. Estamos no lugar certo. Infelizmente, meu amigo, ele já foi saqueado. Eu só achei essa armadura. Isso é muito significativo. Os micênicos tinham uma cultura guerreira. Deve ser o túmulo de um guerreiro. Bom, é uma peça decente, mas onde estaria o resto? Aquela era só uma parte da estela. Se nós acharmos as outras, posso decifrar o texto. Talvez isso revele mais da armadura. O resto dessa estela pode estar em qualquer lugar. Se eu puder achar pistas de onde procurar, teria interesse em achar as partes da estela? Vou procurar as outras. Vou procurar as outras. Excelente. Com certeza. Agora preciso ver essas inscrições. Vamos entrar. Não esperava que a pedra de estela fosse mesmo uma... chave? O que acontece se todas as partes forem encaixadas? Mesmo com só uma parte da estela, posso começar a decifrar o texto. O que ele diz? Acho que isso diz... dos deuses. Mesmo? Quem diria? E você gritava por socorro não faz muito tempo. Olha só eu agora. Mas acho que vamos precisar de todas elas. Pelo que diz aqui... Parece que separaram as peças da estela de forma deliberada. Não sei por que alguém faria isso de propósito. Tanto faz se nós pudermos achar todas. Poderia procurar as peças de estela? Mas claro, onde eu devo procurar? Pelo que diz aqui, a próxima estela fica... Ah, melhor você que eu. Não sei nadar.
Explore as ruínas de Arne. Quem são esses fiéis? Qual a ligação entre essa tumba e esses adoradores? A inscrição fala em dois deuses. Porém, não ficou claro quais deuses. Quando decifrarmos mais, nós vamos entender a ligação. Qual é a ligação com a armadura? A armadura deve ser do antigo guerreiro. Mas por que tirá-la e espalhá-la por toda a região? Boa pergunta. Deve ser algo que o texto nos explicará. Que idioma é esse? Então as inscrições estão em um idioma antigo? Micênico. Há idiomas ainda mais antigos que esse que foram perdidos. Quando esse morreu, infelizmente, caímos em tempos sombrios. Hora de procurar a próxima peça. É hora de eu ir. Ah, não, mano. Olha só, agora a gente vai atrás de mais uma aventura aí de busca desses negócios aí. O que vai ser muito interessante, por sinal. Não tô reclamando, não. Idioma ancestral. Explore as ruínas submersas. Estão a 600 metros daqui. Ah, nossa, lá no meio do lago. Tá, acho que o ideal seria eu pegar o teleporte aqui. Ah, e você ainda tá aqui, cara? Por que você está aqui? Ah, e aqui é espartano? Acho que aqui eu já matei, né, o Polimarco. Não matei o Polimarco. A gente pode fazer o quê? Ir atrás do Polimarco daqui, então. E tá perto de completar aquela missão. Nossa! Boa. Ok, demorei, mas foi bem tranquilo fazer esse forte. Pegamos tudo que a gente precisava. Ué, missão? Inscrição e acessibilidade. Fale com o doqueiro. 207 metros. Tá do outro lado do rio, né? É. Depois a gente faz essa. Vamos focar nesse daqui do idioma ancestral primeiro, que é o que a gente já tava fazendo antes. E level 43, olha só. Ruínas de Arne. Vamos saquear o primeiro baú. Que já foi, já completou a missão, ou a área. E o outro baú aqui então é pra da missão, né? Entregue a peça de Estela para Ep. E vamos entregar aqui então a peça de Estela para Ep. Quem que a gente vai descobrir com isso aqui? Sua pista estava certa. Achei uma peça da Estela junto de outra peça de armadura. Deve haver uma armadura com cada estela que falta. Mas por quê? Esse trecho se refere a um ritual. Isso não explica por que a armadura foi separada e escondida com cada parte da estela. Talvez isso foi parte do ritual? Temos que achar outras peças de estela. Você já pode ir? Vou procurar. Se achamos essas, então vamos achar as outras partes também. Vou procurar. Mesmo com a pedra-chave no lugar, parte do texto pode ser incompreensível. Tenho fé em você. Ah! Você não vai acreditar no que diz esse trecho. Dos deuses primordiais. Primordiais. Isso é interessante. É antiguíssimo. Talvez seja só uma oração em nome do guerreiro. Foi o que eu pensei também. Até ler essa parte. Tem mais? Ela menciona que o ritual será ativado. Qual ritual? Não faço ideia. Pressuponho que vamos precisar encaixar todas as estelas antes que algo aconteça. Você sabe a localização da peça que está faltando? É difícil entender o sentido desse texto. Parece ser um alerta. Cuidado quando você explorar a tumba de Orion. Eu vou me cuidar. Por que o passado é importante? A Era das Trevas se foi. Por que olhar para trás? Há verdades e reflexões ao se olhar para trás. Veja Homero, por exemplo.
Ele falou muito do passado em suas histórias. Sua ambição é remexer terra em inscrições com teias de aranha? Meu papel é dar alguma vida aos antepassados. E os seus colegas? Alguns dos seus colegas apoiam você nisso? Nenhum. Eles discordam dos meus métodos. Se estiver certo, vai ter o respeito deles depois disso. E se nada acontecer? Não está com medo de ter expectativas altas demais? Pode não dar em nada. Como poderia? As pistas se mostraram corretas até agora. A Estela menciona um ritual que, quando realizado, vai acionar algo. O que isso tem a ver com os deuses primordiais? Não faço ideia. Quando tivermos todas as peças de Estela, saberemos. Adeus. Hora de... Ok, completamos então mais uma missão, Idioma Ancestral, e já vai ter uma próxima já, meu Deus. Uma sequência de missões aí, a gente, atrás dessas estelas. Perseguindo fantasmas. Vou até a tumba de Orion. 2000 metros, onde que é isso? Aqui. Nossa, do outro lado. Bom, provavelmente então, né, nesse vídeo não vai dar pra fazer muita coisa. Então no próximo vídeo a gente vem encerrar essa missão aqui e depois vim fazer essas missões aqui de Tebas, né, basicamente. Enfim, então é isso. Então eu vou encerrando o vídeo por aqui já. Então, pessoas, se vocês gostaram do vídeo, né, cliquem em seus favoritos, compartilhem suas redes sociais para ajudar na divulgação do canal Tetra e Tals. Deixe um comentário abaixo também, se der, e se inscreva no canal também. Também esqueça de ativar o sininho para receber notificações de quando sair o vídeo novo aqui do canal. Então, pessoas, até a próxima. Falou!